4 segundos de vantagem. Aperta, porra, agora. Falta pouco. Agora a subida agora é até o talo. Bora.
fogo. Bora, tá acabando, bora. Acabou? Vai, vai, vai. Boa notícia. Acabou, acabou, acabou. Recupera aí. Boa notícia. Melhorou teu tempo. Má notícia. Aquele tiriri, o primeiro, era o com. Mas, ó, na roda, hein? E aí? Tu, na roda do cara. Respira aí. Conversa não. Ai, ai. Faz um vídeo aí. Peraí, vou botar aqui. Essa bagaça aí. Ui, caralho. Desacelera, pô. É, brother. Porra, tirou onda. Pô, queria agradecer a elevar o nível aqui da subida pra bater seu tempo. Vai ser difícil, hein? E ó, abaixa mais o tempo para melhorar ainda mais a evolução da galera daqui de Guapi, brother. Valeu. Doeu, doeu, Robertinho. Caralho. Terreno tá pesado, terreno tá pesado. Bom demais. Perninha como? Gritou.